Tô de bola. Ei, vamos pegar ali, ó. Pega ali, a gente vira pra cá, tá? Se ela sair, ela sai com a pele. Vai, negócio. Vem, vem. Vem, nega, vem. Cá. Vem. Vamos lá, vamos. Vem. Cuidado, cá. Ah, não me empurra. Vem. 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 Calma, nega, calma. Vai, vai. Vem. Peraí. Vai, negona, vai.